Eu quero casar com ela. Tenho muita coisa pra dizer. Chegou a hora. Você pegou isso? Isso é importante. E quem diria, né? Começamos a namorar em Londrina. Ficamos noivos em Budapeste. E aí eu vou casar em Biporã. Você vê que eu... Por isso o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher e os dois serão uma só carne, de modo que eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separa.